Isso, rapaziada, estamos de volta para mais um vídeo no canal, dessa vez Palestina e Flamengo pela Comebol Libertadores. E o que acontece na terça-feira, então é o seguinte, ó, já deixa o seu palpite, lembrando que é CPU contra CPU e eu não controlo ninguém. Detalhe, estou usando o melhor patch do mercado pro PES, que eu coloco os patch, o link vai estar aqui no comentário fixado, valeu? Bora então, que é um grande jogo, lembrando, terça-feira às 9 horas da noite. Ele vai autorizar. Apita o árbitro. É sempre um grande prazer ter você conosco acompanhando a emoção do futebol internacional. Léo Pereira. De La Cruz ajudando na marcação, apareceu para afastar. Ayrton Lucas. Ele vai carregando, olha para frente. Ayrton Lucas começa tudo. Que lindo lance! Ele vai carregando, olha para frente. De La Cruz. De La Cruz. Joga a bola para o campo de ataque. Nenhum chute até agora. Não trabalhou em nenhum momento até agora o goleiro. Já o nosso intervalo para você acompanhar. Não conseguiu ainda achar o caminho do gol. Falta em cima dele, o jogo está parado. Já fez isso no começo do jogo e muito bem, que é a maneira de quebrar uma linha de 5. Uma linha de 5 não é fácil jogar, não é fácil enfrentar. Isso é legal, né? Um time, né, Voga? É verdade. Mas é um time bem estruturado, bem treinado. Joga a bola para o campo de ataque. E ele manda a bola pela linha lateral. Se movimenta. Manda a bola pela linha de lado. Vai lá para receber a bola. Flamengo! Fazendo 1-0, tem muito jogo pela frente.
chute. Perde um gol incrível. Cruzamento para dentro da grande área. Na hora certa apareceu para fazer, para dar o bote. De La Cruz. Falta pegando o árbitro. Bem aplicado esse cartão aí? Bem aplicado, e é o tipo do cartão que é importante para o desenrolar do jogo. Olha a cabeçada. Olha essa bola perigosíssima. Ele manda a bola pela linha lateral. Tenta limpar, prende bola. Cruzamento para dentro da... Olha a cabeçada! Gol! Do Flamengo! Mas ele meteu a cabeça na bola, hein? De uma forma impressionante, foi quase um chute de cabeça ali, fuzilando o gol. Ele contra a marcação. Ele liga a bola pelo lado esquerdo. Começa tudo de novo aqui atrás. Botou na frente. Encerra a primeira etapa. ESPN Star Plus. O esporte passa aqui. Começa o segundo tempo e 45 minutos para você se ligar na tela dos canais ESPN. Claro, você também que está no Star Plus. Cruzamento para dentro da grande área. Gira de qualquer maneira. Por baixo para dar o combate, para recuperar. Faz o giro por lá. De La Cruz. Manda a bola pela linha de lado. É sempre um grande prazer ter você nos canais ESPN, acompanhando a emoção do futebol. Tem que partir para cima, precisa do gol. Domina, aí você vai vendo. Joga a bola para o campo de ataque. Faz o giro por lá. Gol!
Domina. Aí você vai vendo. Aí recebe. Joga a bola para o campo de ataque. Pedro. Ameaçou levantar. Preferiu prender. Dá o comando. Faz a marcação. Aí a bola muito forte vai direto para fora. Vai entrar. De La Cruz. Domina. Aí você vai vendo. Faz o giro por lá. Pedro. Fica olhando para quem tocar. Cruzamento para dentro da grande área. Tenta o chute. Que lance, que lance. Disparou agora o batimento cardíaco do torcedor. Faz o giro por lá. De La Cruz. Pedro. Apareceu para afastar. Manda a bola pela linha de lado. Ele vai carregando, olha para frente. Ayrton Lucas se movimenta. De La Cruz por baixo para dar o combate, para recuperar. O árbitro vai parar para pegar uma falta. Faz o giro por lá. Cruzamento para dentro da grande área. No momento em que o árbitro termina o jogo. Que jogo. Que jogaço de bola. Que grande jogo de futebol. Que você acompanhou na...